Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu estou bem. Vim começar com vocês mais um vídeo. E esse vídeo aqui, meninas, vai ser aí da minha produção do meu dia, tá? Agora já é 7h30 praticamente, então hoje mais já fui na academia, já, né? Hoje eu fiz braço, então fui na academia, acordei 5 horas, 5h30 mais ou menos eu vou, porque daí eu tenho 5h20, 5 por aí, 5h20, porque eu tenho que comer, né? Se eu não como, não fico muito bem depois. Então eu comi e fui. Aí cheguei em casa, já tomei banho, né? Vim um pouco mais cedo, 6h30 já tava zarpando lá. Normalmente eu saio 6h50. Mas daí eu queria, hoje eu quero crochetar bastante e eu também tenho que sair depois. Até eu vou ver se o sogro não sai, se o sogro não ir pra cidade, aí eu vou pra fazer o envio. Quando ele vai, ele leva pra mim. Daí eu vou ter que fazer envio de dois pedidos, né? Que aí, gente, fica ansiada para enviar, sabe? Mas eu tenho preguiça de sair de casa. Eu não gosto muito de sair de casa, sabe? Será que sou eu? Ai, gente, eu não gosto muito de, tipo, sair de casa, entende? Eu gosto de ficar crochetando. Mas eu tenho que fazer esses envios. Porque eu fico ansiada para despachar, para sair logo daqui. E para isso eu tenho que sair de casa, né? Então. E já tá tudo pago, tudo certinho. Já tá embalado, imprimido, tudo certinho. Agora é só ir, despachar e voltar pra casa. Então, eu vou ter que ir mais lá por umas 10 horas, eu acho que eu vou. Aí, eu vou começar a trabalhar agora. Vou mostrar pra vocês o que que tá meio caminho andado aqui. Ó, tenho essa produção aqui, né? Que já tá de 2 metros essa passadeira, mas ela tem que bater 4 metros. Então, ela tá um pouquinho longe ainda de bater a meta dela, né? Então, o que que eu vou fazer? Porque igual eu não vou conseguir finalizar até amanhã essa peça aqui. Pra eu fazer o envio amanhã. Acredito que segunda-feira eu faço o envio desse trabalho aqui. Então, hoje, o que que eu vou fazer? Eu vou finalizar essa passadeira. Quando finalizar ela, eu já pego aqui no tapete de coração, né? Mas eu vou finalizar essa passadeira aqui hoje, tá? Então, ela já tá aqui na sexta careira. É. Sexta careira, falta mais uma careira do mostarda, ó. Então, falta mais uma careira do mostarda. É da sétima. E depois fazer intercalar com as outras cores. Então, vou finalizar essa passadeira, porque eu acho que se eu focar nela hoje, eu consigo finalizar ela. E se eu focar nas duas peças, eu não finalizo nenhuma, né? Então, eu finalizo essa passadeira hoje. E quando eu finalizar a passadeira, eu já pego no decoração de volta. E depois que eu pegar na decoração, aí eu faço ele até finalizar, né? Eu acho. Talvez intercale, mas acho que não. Eu vou focar nela para finalizar ela, para daí eu já segunda-feira já despachar ela daqui. Então, vou aí trabalhar, tá? Acabar de tomar meu cafezinho, vou lá pra sala, que vocês sabem que eu tô trabalhando por lá agora, né? Por um tempo. Então, bora lá. E só, meninas, como que tá o tempo por aqui? Os pedidos, né? A sogra veio aqui embaixo. E daí eu pedi pra. Eu falando com ela, né? Daí que eu ia ir pra cidade. E daí ela falou que o sogro ia. E daí o sogro levou pra mim. E se eu fosse mesmo ir, não ia dar de eu ir. Por quê? Porque eu ia ir 10 horas. E a chuva começou perto das 10, tá? Então não sei se vocês estão conseguindo ver. Mas tá chovendo. Uma chuvinha bem calma. E hoje nem marcava a chuva, pra vocês terem noção. Então, choveu. Meninas, já almocei agora, tá? É 12, 12, 12, tá? Então, já almocei, lavei a louça que tinha. Vou mostrar aqui pra vocês o que que eu vou fazer agora, tá? E se me dá sono, eu vou dormir um pouquinho. Na verdade, eu tô pretendendo dormir uma meia hora aí pra recuperar as energias, né? Mas, ó, esse daqui é o par de tapete. E aqui a passadeira eu finalizei antes de almoçar, tá? Então, hoje de manhã eu acho que eu trabalhei em média de umas 3 horas e 40, 4 horas nessa produção aqui, tá? Então, média 3 horas e meia a 4 horas. Fiz algumas adaptações, mas eu ainda quero fazer mais um par de tapete. Ou um jogo de banheiro de duas peças, né? Aí, para estar fazendo mais umas adaptações para ver como que vai ficar. Aí, depois desse jogo de banheiro, desse par de tapete que eu vou fazer, eu vou estar fazendo vídeo aula para vocês desse modelo, tá? Então, que a gente vai ter que fazer mais adaptações para eu ver bem certinho aí, tá bom? Então, aqui, meninas, ó, esse aqui é um jogo, né, de banheiro que eu vendi ele. Então, agora, o que que eu vou estar fazendo? Vou embalar ele para já deixar pronto. Senão, depois, fica muita coisa para eu fazer, sabe? Então,
Já vou embalar ele tudo certinho, deixar pronto aí, pra depois, quando precisar, só embalar com papel preto pra enviar, tá pronto já, né? Então, vou estar embalando ele. E depois que eu embalar ele, eu vou trabalhar aqui nessa passadeira. Talvez eu vou ver pra estar intercalando, tá? Então, com outro trabalho. Talvez com o par de tapete, o jogo de banheiro dessa produção aqui. Eu talvez utilize os mesmos materiais que utilizei. Pra estar eliminando todo aquele material. Ou talvez não. Vou ver bem certinho, mas eu vou estar utilizando materiais abertos, tá? Então, aí eu vou estar eliminando esse daqui. Acredito que agora à tarde eu vou estar eliminando ele. Então, eu vou estar embalando esse pedido aqui, tá? Então, que é certo que a cliente vai ficar com ele. Então, vou estar... areal cor não é essa, tá? Vocês podem ouvir que tá chovendo, né? Então, a claridade não fica tão boa. Daí a luz artificial ofusca, né? Mas, ó, aqui eu fiz o meu lacinho, que esse daqui... É o da Já Etiquetas, a fita personalizada, né, com a minha logo, eles fazem a personalização que vocês querem, né, perfeita. Aqui, o brinde que eu dei pra ela é um rabicó, tá, então aqui seja seu próprio incentivo. Eu comprei tanto a tagzinha separada quanto o rabicó, tá, e depois juntei. Os dois comprei na Shopee. Aqui, eu coloquei esse, ó, esse cartãozinho de... agradecimento, praticamente, né? Então, ó, é, de agradecimento, eu cortei, né, que vem dois aí, e é da Já Etiquetas também. Então, eles têm esse modelinho padrão. Não coloquei o arroba aqui do meu Insta, porque essa cliente já me conhece, tá? Então, ela já me acompanha, já é cliente que sempre tá comigo. Mas eu acho tão bonita essa frase aqui. Então, tá assim, tá? E eu ainda não escolhi os materiais que eu vou estar utilizando para outra produção, para estar intercalando com essa. Esse aqui eu vou estar tirando aqui de cima mesmo, tô organizando ali também. Então, tô organizando ali também. Mas, eu tô doida pra eliminar já essa encomenda, porque dessa encomenda tem mais do 3 peças que tá ali, né? Que é da mesma cliente. Então, daí quando eu eliminar ela, eu já entrego pra cliente, né? Já mando. Meninas, agora é quase 3 horas, tá? Quase 3 horas. Então, vou falar pra vocês. Depois que eu embalei o pedido, aí eu fui dormir. Aí eu acordei, tipo, dormi meia hora, assim, sabe? Só mesmo pra, mais pra eu descansar um pouco, porque, querendo ou não, né? Aí eu tava cansada. Então, eu descansei um pouco e de hoje eu me acordei bem cedo. Se eu não descanso, eu fico a tarde inteira meio mole, né? Então, é melhor descansar, mesmo descansar um pouco. Daí fiquei meia hora dormindo, no caso, né? Lá, deitada, mas eu dormi um pouquinho, sim. Aí, despertou o celular uma hora. Aí, eu voltei pro ateliê, finalizei, arrematei aquela passadeira. Gravei o vlog de produção dela. Finalizei o vlog de produção dela, que eu falei bastante. E eu quero saber de vocês, se vocês estão gostando do formato que eu tô, né, gravando agora. Tipo, passando valores, coisa assim. Se vocês estão gostando, me falem, que daí, né, eu sei... Daí, era... Aí eu fiz foto, gravei reels também lá pro Instagram, que não tinha mais foto, não tinha mais reels, nada. Gravei também pra lá. Aí agora, editei, já liberei, né, já divulguei o jogo de cozinha. Já postei lá no WhatsApp Business, né, que tem lá o catálogo, já postei lá também. E já tô aqui, né, pra crochetar de volta. E meninas... eu comecei outro vídeo que eu peguei esse material aqui, ó, pra estar produzindo. Eu vou estar utilizando o azul e branco, que é o da Crochetica, tá? Lembrando que os kits promocional ainda tá disponível. Então, corre adquirir o kit de vocês lá no canal do Crochê, tem um vídeo que eu falo bem certinho. Eu tava utilizando esse aqui, que é o azul claro da Crochetica. E lembra que eu fiz 2 suplazinhos e eu tive que abrir esse cone de 1 kg? Então, vou estar utilizando para fazer um jogo de cozinha. Vou começar o par de tapete, né, primeiro. E eu já vou fazer as adaptação comparado com aquele jogo de amarelo. Vou adaptar novamente para ver como que vai ficar o resultado. Aí, se ficar do jeito que eu quero, bem certinho, aí eu faço vídeo aula pra vocês futuro, né, tipo semana que vem. Mas o primeiro eu tenho que fazer, né, o par de tapete. Mas eu vou intercalar com essa produção, tá? Então, essa produção fazer uma hora, eu faço uma hora esse jogo aqui.
Aí hoje, agora eu vou embalar aqui. Se eu parar, vai ser tipo, parar uma hora no final do dia pra tomar banho. Pra tomar banho, pra dar uma organizada na casa, né? Embora que tá tudo organizado, né? Que eu vou fazendo, já vou organizando. Então, no caso do tardezinho, eu caro, né? Então, eu vou estar utilizando esse mescladinho aqui, que é o... com que é o verde folha da Crochética também. Lá no ateliê, eu peguei um dourado pra fazer um detalhe. E o azul turquesa. Então, eu acho que vai ficar lindo, lindo, lindo esse jogo de cozinha, né? Nessa combinação de cor. E... por enquanto, bora ir nessa passadeira. Então, das 3 às 4 horas, pegar nela aqui. Olha só agora, meninas. Parou de chover. As galinhas fazem a festa, né? Olha elas ali. E tá um ventinho bem fresquinho, ó. Como que tá aqui? Choveu até recente. Aí parou de chover e abriu-se o sol aí. Olha que lindo. Então... agora eu vou lanchar agora 5 horas, né? 10 para 5. Aí eu vou parar para comer. Eu acho que eu vou comer uma metade de uma manga ali. Então, bora. Bom, meninas, hoje é o outro dia, tá? Tô ligando o note aí. Agora é 8h10, tá? Então, hoje de manhã eu fui na academia, acordei às 5 horas. Fui na academia, né? Aí já tá chovendo, vou mostrar... no finalzinho aí do vídeo eu mostro pra vocês o clima, como que tá aqui. Daí, eu quando fui sair de casa, liguei e desliguei, sabe, a moto. Eu falei... daí eu vi assim contra, né, a luz da moto que tava garoando. Eu falei, ô Deus, será que eu vou ou não vou na academia? Aí eu peguei e fui igual. Peguei e garoa só aqui, tipo, aqui perto de casa e depois lá não tinha mais. Aí eu fui na academia... daí, eu, na volta, eu lembrei que eu tinha que parar na fruteira, né? Que tem uma cliente ali, minha. Daí, ela queria falar comigo, né? Aí, fui lá falar com ela. Aí, eu fiquei conversando com ela, acho que uma meia hora, tá? Eu acho que eu fiquei conversando com ela lá. Daí, eu vim aqui pra casa, tá? Então, eu vim pra casa, tomei banho, já tomei café. E agora, eu tô, né? Pena, sentei aqui pra tá vindo finalizar o vídeo com vocês. Falar como que foi a minha produção ontem. À noite eu produzi. Hoje eu mostrei pra vocês, né? O que eu queria fazer aí. Eu consegui produzir sim um pouco à noite. Vou mostrar pra vocês que pé estamos aqui. Tá? Então... e no próximo vídeo eu vou falar pra vocês o que eu tô planejando fazer. Tá bom? Então bora lá. Ó. Ontem... nem sei se eu mostrei o cone pra vocês do cru. Mas... dessa peça eu consegui produzir média 200 gramas, tá? Que eu consegui pôr nessa peça, ó. Então, acho que tem 17 ou 18 coração já. E no próximo vídeo eu vou falar pra vocês. Eu ia falar agora já. Tava quebrando aqui, mas não é. Não vou falar nesse vídeo aqui, porque daí aqui tá encerando. Não adianta nada eu falar pra vocês. E daí eu fiz também o andamento dessa peça aqui, ó. No caso, eu comecei ela, né, à tarde e à noite eu consegui passar numa peça, eu consegui passar o total de 6 careiras. 3, 6. E olha que lindo que tá ficando, meninas. Né, eu falei pra vocês o material que eu ia estar utilizando e eu vou estar utilizando o azul turquesa e o marrom dourado que tá... é, marrom dourado, é, que tá lá no ateliê também, nessa produção. Vai ficar lindo, né? Então, tem essa peça. E a outra eu tô aqui na última careirinha, tá? Então... e aqui no azul, claro, vai ter o total de 6 careiros. Então, tá, foi assim minha produção. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Um pouco dos bastidores. Ontem à noite tive que brincar também com o manda-chuva, pra gastar as energias dele, né? E eu brinquei com ele ontem também. E até uma amiga aí falou assim, nossa, Gizy, pra tu que não queria gato, tá... tá só em roda do manda-chuva. E pior que é, gente. A gente se apega, né, com os bichinhos. Então, meu Deus. E aonde que eu tô, parece, sabe, tipo, que é a mãe dele. Porque aonde que eu tô, ele tá atrás. Daí, se eu tô tomando banho, ele vai lá na porta e fica batendo, sabe, querendo entrar. Daí, se eu tô no ateliê, ele só fica lá no ateliê. Se eu tô aqui na sala, ele deita aqui no chão. Então, ele... é, não tem como também eu não me apegar, né? Daí, ele fica o rabo da gente... se eu não tenho rabo, mas eu criei um puro rabo, porque onde que eu vou, ele vai atrás.
Então, bora lá, né, para mais um dia de produção. Vou começar outro vídeo aqui com vocês e eu espero que vocês gostem aí, né, de acompanhar outro vídeo comigo. Então, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, aperta o sininho em todos para não perder nenhuma novidade e trago tudo aí em primeira mão para vocês estarem vendo, tá? Então, espero você no próximo vídeo. Um grande beijo e tchau!